Edu, tudo bom? Tudo, obrigado, boa tarde. Passei ali com o Nhoz e também gente lá na casa. Aquela entrevista e também convite para passar conosco naquele show. Sabe, Flanal, dia 14 na Gamboa. Por isso, aliás, já, pessoal, vem ouvir um bocadinho, entende um bocadinho de que o Zezano está a ser. Edu, boa, nem primeira vez bota ali manos, tanto para poder considerar botar na casa, tranquilo. Primeira pergunta que me tem a fazer. Botei boas lembranças de esse ano passado? Sim, vamos ano passado, quando pronto, houve aquele convite e também aquele propaganda que é para aquele show. Não se pensava, contava que era uma coisa mais pequenona até cima. Quando no Benat chegou tudo cheio de alguém, foi muito fixe também aquela mensagem que foi transmitida para mim e emocionante. Eu fico muito contente. Também era um tipo de evento que permite com que incentiva pessoas também e chamar ali a atenção na sociedade e nós hoje. Então fico muito, muito contente com aquilo, ter participado e esse ano solicitar outra vez, contente por ir fazer parte disso. Então te acredito, ainda mais ano, ainda está a ser ainda muito mais forte. Edu, você é que é artista, você tem uma influência muito forte na sociedade. E vou achar que tem passado essa mensagem positiva na boa música, na boa estilo. Qual é o seu papel perante uma sociedade cheia de jovens e cheia de fãs? E sim, para mim, quando não estou fazendo música, não tenho responsabilidade para levar algo de positivo para pessoas. Porque sou fã, para tem outra pessoa também que ouve nossa música porque ser nosso fã. Mas é importante que sempre leve uma boa mensagem a mim, em particular, que sou mim. Nós, e Calverdeano, te leva a mensagem de amor na nossa música. A minha especial também de fazer teu isso, aliás, de escrever mais música de amor. Então, isso é um chamar de atenção. Amor, e quando não te fala de amor e no cristã te vive com amor, não tem tendência muitas vezes ser ainda muito mais feliz. Porque não te fala de amor é que só para nós em especial, mas é permite com que pessoas que se apertem e nós também vivem com amor. É que te põe no lugar de outro alguém, que você trata alguém como deve ser e tem Deus como foco, é claro que você tem tendência ainda a ser muito mais feliz. E é que ele levando, fazendo música, falando de amor, é conjunto de tudo isso que nos leva para que pessoas, por exemplo, percebem quando deve, se cada dia te procura mais amor, procura Deus também, o tempo todo, e pronto, e tenta ser feliz e fazer outros alguém feliz. Falando em amor e prazer em escrever, maneira que surgiu o sonho de cantar, de fazer música e futuramente ter um produtor. Compartilha conosco. Para um começo a escrever para um colega de meu, quando eu ia para Portugal, começo a trabalhar na cabeleireiro. Não está na Espanha mesmo para Portugal, mas a ideia era apenas trabalhar na cabeleireiro e bem mais tarde vai ficar a trabalhar na Espanha como cabeleireiro, mas fica lá mais tempo. E alguém que trabalha com ele na altura, ele tinha um sonho de fazer um disco. Começo a escrever para ele, foi lá que começa. Apesar que um pouco antes de a minha era DJ, ali também atua como DJ na Espanha. Mas aquele sonho mesmo de Santa Canta surge a partir daquela situação. Né? Quando eu trabalho com aquele colega de meu, Johnny Lima, então foi a partir de lá que parece que ele incentivo para cantar, para escrever 12 músicas nesse álbum, 12 ou 3. Então depois de bem parece um aconselhamento, incentivo de outro colega de nós também, que na altura participa nesse trabalho, que é Tossimero, foi a partir de lá que começa. Não poder dizer que foi bem provável. Ninguém, de uma música para fazer para outro alguém, nasceu aquela oportunidade para botar também. Foi assim que acontece. Então, pronto. E inicialmente era uma coisa que a gente pensava fazer como carreira, ou então como profissão, mas é pronto, graças a Deus, corre direito. O Curifrão foi feliz com isso. Então, até ainda sabia que estava tudo bem. Devagar, estava tudo bem. E aquele estilo que vou começar, é aquele mesmo que vou tatuar hoje? Sim, começa, foi um pouco assim, ousar, um pouco atrever, pô, na altura, começa, me entudiava, não ouvi batia música. De Tubiba, tio, R&B, pop, pronto, músicas que eu ver sempre, não queria. Então houve, mano, tu via tio também, influência de fora, tinha conjunto de coisas, dança na música, que esse show, se big show, então te acompanhava, tio. Então quando me começa a cantar, me quis também assumir
um coisa diferente, que na altura que estava muito habituado, que era foi dança de pop, um conjunto de tudo, também na Kizomba. Na Kizomba, assim, então, traz aquele coisa na altura, hoje em dia já bem, tinha outras pessoas de certeza, podia estar fazendo também, mas a mim fazia, moza, fazia para não gostar, dançar na aula também de dança, aula de pop, então, assumi aquele estilo para mim, as músicas, era uma música da primitiva, tinha aquela mistura, tinha fusão que permitia, podia fazer aquilo, então fazia. E pronto, pessoas gostam. E pronto, hoje em dia anda a fazer mais música, anda a fazer outro estilo, que é só que ela também, afro, por exemplo. Não, sempre é possível fazer. Então, pronto, é isso. Uma pessoas gostam. É que no Sana Show, tá dá para entender. Então, e que ainda continua a fazer coisas que. E diz-me uma coisa, falando em fusão, vou ter uma mistura bem frenética de funaná, ora vou vai mais para Kizomba. E onde é que você tem fonte de inspiração para escrever aquelas letras que têm sido sucesso para tantos jovens? Por foi no dia a dia, no olhar de outras pessoas também, a forma de viver de outras pessoas, que sou de mim, que tem forma de transpira pena na minha história de vir e a forma de ser na vida feliz. É que sou aquela. Aquela que tem acontecido, para morrer. É que você convive com tudo alguém, você pode ter a oportunidade de conhecer suas coisas. E tudo alguém que vive independentemente de não estar flacido ou não, mas tudo alguém tem história bonita. Então é que você para com aquilo. Às vezes é bom por ir na música. E é mais ou menos é aquela que está inspirando. E sempre as músicas que me fazem, escrevo em mim mesmo. E foi aquela que tem acontecido. Através daquela. De que esse tipo de situações lá que tem inspirar e tá fazendo as músicas. Mais ou menos em quanto tempo botei nessa estrada de música? Quantos anos botei? Vou-te lembrar a conta? Sim, para a seria de John, acho que foi 2012 por aí, 2013, quando começa, parece que ele usa para querer fazer o trabalho de música. Então, um quis na altura, me pensa que eu fazia álbum, eu trabalhava. Eu falei, não, tenho visto, fazia minha árvore. Mas depois tive alguém que aconselhava para andar, não está trabalhando na cabeleireira, mas estava lá, eu não faço de música, Gil, Torcimento, tudo que as minhas, Gilito, tudo, Vado. Então, Vado, foi ele que foi uma, assim, pensa e bem fazer música, mas era bom participar num projeto antes, estava a promover. Então, não resolvi, na altura, em vez de entrar no projeto de alguém, não resolvi, visto num projeto de nós, que não faz explosão lá. Vou fazer explosão lá, vim com o Johnny, vim com ele que produz aquela coisa. Então, corre direito, bom, tinha uma música que é This Is My Dilemma, que é uma música, não te agradeço, teu, Nhas Crioulo, Pamori, uma música que tem ainda, não te põe no repertório, desde aquela altura, te gosto, que alguém, me une que as músicas, sim, se exagera. É a única música que alguém está falando dele de uma forma, a ver se tocando, Pamori. Sei que o tempo, tem ainda pessoas que falam aquela música, então ele vem, é por isso que nunca te deixa, inclusive na Cabo Verde, pôr sempre no repertório. Então, não faz aquele projeto, tinha mais um outro também, Funaná, mais um outro Kizomba, que eu também na altura tocava, e corre direito. Aquele Kizomba foi Davos que toca, Grace foi coro também, e primeiras músicas, então corre direito. Foi aquele ano, depois ainda não tive oportunidade, baixei o palco, apesar era só três músicas, bem para Cabo Verde também na altura. E na fase França, tinha um lugar. Depois, agora, eu começo a preparar para o álbum. Começo a preparar o álbum que cena 2007. Não, 2007 e 2008. Sim. 2007 e 2008, mas vou fazer um álbum. Fui ousar, assim, um trabalho com produtores que na altura tinha tio. Na altura, eles eram um daqueles melhores na altura. Me fazia para um gostar de música, eu queria fazer alguma coisa assim com qualidade. Então, manca fazer com que pensar, mas podia, pronto, tinha aquela atenção. E graças a Deus funciona direito. Funciona direito. Yeah. Uma pessoa que já percorreu, um artista, já percorreu vários palcos e que dia 14 vem estar de Manaus. Qual é o convite que você para quem está lá na casa? É, penso bem, amor, ano passado, apesar que eu só contava com aquele multirão, foi bonito. Esse ano é um domingo, aquele outro dia é friado.
e depois aquilo te acaba sério, não te tem oportunidade curto fazer uma festa brutal, basof, ainda não tem chance ainda de bar curtir no outro lado. Por isso, não te convido a tudo alguém para bem, uma vez que também aquela mensagem que eu só te levo, o conteúdo daquele evento ali, é um evento de chamada de atenção para que pessoas ter quiserem, no futuro, para ver, não está vivo, não por isso está distraído, está cometendo algum zero, e quando ouve um chamado de atenção é bom para nos refletir e poder e prosseguir. Então, uma vez que aquele evento ali tem a ver com isso, não é também importante quem que puder estar bem. Nátia tem uma satura em aberto, quem que crê dar sua opinião também, estando ali na palco para dar sua opinião, satura em aberto. Então, Tátima, aqui ali é uma coisa muito bom, quem que puder se apresentar. Uhum. Bom, pessoal, que ele sim foi presença, já precisou dessa vida, uma pessoa aberta, alegre, descontraída. Então, bem, tem uma vida louca ali, mano, hoje, dia 14 de agosto, na Praia de Gamboa, descontraídamente e de maneira saudável. Não te esperar para boa, porque boca pode perder.